Nós iremos atingir a marca dos 40 mil inscritos na semana que vem. Mas para isso eu vou precisar do seu like, deixe o seu like. Esse é o momento que você clica no gostei, sempre 200 likes em menos de uma hora é a meta do canal. Faça isso e deixe o resto comigo, beleza? Então é esse momento você clica aí no like para dar aquela força para o canal, para que a gente possa atingir os 40 mil inscritos na semana que vem. E eu preciso atender pedidos de vocês, porque o meu Twitter ficou muito agitado nos últimos dias. Por conta da pesquisa de intenção de votos para 2022 para a presidência da república que foi realizada pela XP Investimentos. O meu Twitter, arroba é oficial se você quiser me seguir lá. Mas o que aconteceu? Essa pesquisa de intenção de votos para 2022 mostra alguns dados interessantes. E é legal de acompanhar essa pesquisa da XP porque ela faz mês a mês, então a gente consegue ter uma evolução de cada candidato. O que nos ajuda muito a entender o panorama político atual e traçar cenários para 2022. E mesmo que você fale que a campanha de 2022 está longe, faltam dois anos ainda, é muito importante essas pesquisas de intenção de votos, principalmente para Ciro Gomes, e eu vou explicar isso para vocês no decorrer do vídeo. Essa pesquisa mostra Bolsonaro liderando com 30%, o que é normal. Bolsonaro, ele é o atual presidente, e todo candidato que sai para disputar uma reeleição é como se estivesse jogando em casa. Por isso, ele tem vantagem, ele consegue usar a máquina pública a seu favor, retardar alguns projetos, fazer as obras no final do ano, no, no, último, no último ano de mandato. Então, isso ajuda o candidato a se reeleger, aquele candidato que está disputando a reeleição. Isso é normal, faz parte da regra do jogo. Candidatos de direita com candidatos de esquerda fazem isso muito normal. Não há o que só dá aquela ajeitar na câmara. Não há o que reclamar a respeito dessa situação porque é muito comum. Agora, no segundo lugar, nós temos um empate de três candidatos: Moro, Haddad e Ciro Gomes. E é muito surpreendente o desempenho tanto do Haddad quanto do Ciro Gomes. Tudo bem que ambos perdem para o Bolsonaro no segundo turno. E o Sérgio Moro empata com o Bolsonaro ali nos critérios da margem de erro. Tem uma votação parecida mesmo sem a margem de erro. Mas enfim, no primeiro turno, o resultado do Haddad é surpreendente porque já não colocam mais, a XP já não coloca mais, o nome do Lula. E o Haddad consegue aparecer com 14% dos votos. O que é muito legal para o Fernando Haddad, mostrando que ele pode ir para o segundo turno mesmo sem o Lula. Ou o, Haddad, o PT consegue ir para o segundo turno mesmo não possuindo o Lula. E isso, para o partido, claro, é muito bom, principalmente para o Haddad. Agora, a gente tem que ver se o Haddad vai querer ser candidato, porque nas últimas declarações ele estava meio modorrento, não sabia, não sei o que tem. Não tinha aquele ímpeto de vencer as eleições ou de disputar uma eleição. Mas já é um resultado bem surpreendente. Sérgio Moro tem todo aquele papo, vai sair, vai fugir, não sei se vai ficar, mas é um pré-candidato. Desses três que estão empatados no segundo turno, na segunda posição, perdão, aquele que mais é candidato em 2022 é o Ciro Gomes. Isso é certeza, ele já fala como candidato em 2022. E o resultado dele foi um resultado muito positivo, mas muito positivo mesmo. Mesmo o Ciro Gomes perdendo no segundo turno para o Bolsonaro, essa não é a questão desse momento. Não é a questão. O que importa. É o Ciro Gomes estar à frente do seu principal rival no momento. Quem é o principal rival? É Moro? Não. É Haddad? Não. É João Dória. João Dória é hoje o principal rival do Ciro Gomes para disputar as eleições de 2022. E é uma vantagem do Ciro para o João Dória quase de 10 pontos percentuais. E por quê, pessoal? Porque PSDB de João Dória e o PDT de Ciro Gomes. Disputam o apoio do Democratas. O apoio do Democratas é fundamental e nós já estamos falando sobre isso há muito tempo. O Democratas é um partido, que é o partido do Rodrigo Maia, é um partido forte, é um partido que tem estrutura, é um partido que tem muitos políticos, capilaridade regional, tempo de televisão, força nos bastidores e tudo isso pesa para uma candidatura. Então o Ciro Gomes, nesse momento, o que ele precisa fazer? Conseguir o apoio do Democratas. Ele está trabalhando muito bem nas eleições municipais, está conseguindo despontar alianças políticas, principalmente no Rio de Janeiro com a Marta Rocha, com o Calil em Belo Horizonte, também em Salvador. Tudo isso é importante para mostrar que ele tem força e seduzir o Democratas a apoiá-lo. Porque o apoio do Democratas é fundamental. Principalmente se o Democratas lançar Luiz Henrique Mandetta como sendo vice do Ciro Gomes. Fica uma chapa muito mais, muito forte mesmo. E consegue até dar uma acalmada naquele olhar torto que o mercado tem com o Ciro Gomes. Então o apoio do Democratas para o Ciro seria fundamental. Sem o Democratas, uma candidatura do Ciro Gomes fica muito... Com o Democratas já é difícil, tá? Uma vitória do Ciro Gomes. Sem o Democratas fica mais difícil ainda. Nós já conversamos muito sobre isso. O apoio do Democratas é fundamental. E o próprio partido... O Democratas enxerga o Ciro Gomes como sendo um candidato viável. Lá atrás, em 2019, o partido via que existiam apenas duas figuras que poderiam vencer ou quebrar a dicotomia PT e Bolsonaro: Ciro Gomes e Luciano Huck. E o Luciano Huck está bem atrás do Ciro Gomes também nas últimas pesquisas. Então, o único candidato viável possível seria o Ciro Gomes, um apoio natural do Dem ao Ciro. Porém, nesse ano de 2020 o PSDB conseguiu em algumas cidades o apoio do Democratas para as eleições agora as eleições municipais. O que também é normal porque o Democratas vem do PFL, o PFL é um histórico apoiador do PSDB. E essa, esse apoio do Democratas ao PSDB também tem a ver com um eventual apoio a Dória em 2022. Porém vendo a porcentagem do João Dória, a campanha dele é uma campanha inviável tá pessoal é uma campanha inviável porque ele não consegue ir ao segundo turno e não consegue crescer. o bolsonaro ele está predominando, ele tem um predomínio na direita e também ele tem um predomínio eleitoral muito forte. Então a campanha do João Dória não é uma campanha que tem força para decolar. Claro que tudo pode mudar até 2022. Muita coisa pode acontecer, o João Dória ele pode crescer nas, nas vésperas das eleições, mas quanto mais tempo o João Dória demora para decolar a sua candidatura, mais fácil fica para o Ciro Gomes seduzir o Democratas a apoiá-lo em uma campanha, uma candidatura para 2022. Por isso que, se você gosta do Ciro Gomes, os passos do adversário político do Ciro nesse momento você precisa observar e observar são os passos de João Dória. Na cidade de São Paulo, é muito possível que a dobradinha PSDB e Democratas dê de certo, porque o Celso Somani está empatado no, com o Bruno Covas no primeiro turno, e no segundo turno também há um empate. Então as coisas estão muito ainda indefinidas. Caso o Bruno Covas vença, já é um ponto para o João Dória, porque Bruno Covas foi o vice do João Dória. Ele é o afiliado político do Dória em São Paulo, mesmo eles tendo ali alguns atritos, mas já mostra uma força do governador que não tem rejeição suficiente para fazer com que votos do Bruno Covas sejam retirados, mesmo o Bruno Covas tendo uma rejeição alta, o que também é normal, porque o Bruno Covas ele é o prefeito da cidade de São Paulo. Entretanto, em Fortaleza Fortaleza não, perdão, em Salvador, a aliança do PDT com o Democratas. Para forjar o sucessor do ACM Neto, também está muito bem, obrigado. E isso, claro, conta e conta demais. Há também outras alianças do PDT e do Ciro Gomes em locais estratégicos, como por exemplo Belo Horizonte. Belo Horizonte, Kalil possivelmente vai vencer no primeiro turno e é apoiado pelo PDT. Então é possível que o Kalil em Belo Horizonte, mesmo sendo do partido do Kassab de apoio ao Ciro Gomes. E isso faz com que, obviamente ele tenha mais força e acabe seduzindo, tendo um poder, uma capacidade de persuadir os democratas a apoiá-lo em uma futura eleição presidencial. Então, mesmo que você diga: "Ah, tá muito longe as eleições", o cenário ainda vai, muita coisa vai mudar, você tem razão. Porém, as eleições para o Ciro Gomes já começaram. E cada pesquisa de aprovação que mostra o Ciro Gomes na frente do João Dória já é uma grande vitória para o Pedetista, pois ele está batendo, disputando ponto a ponto com o João Dória. Quanto mais Ciro Gomes cresce e mais João Dória fica estagnado, ou quanto mais distância, quanto mais tempo a distância dos dois permanece a mesma, melhor para Ciro Gomes, porque ele precisa desse apoio do Democratas. E o que você acha do apoio do Democratas a Ciro Gomes? Você vê com bons olhos uma dobradinha Ciro Mandeta em uma eleição de 2022? Gostaria muito de ouvir a sua opinião a respeito desse assunto. Deixe aqui nos comentários o que você achou desses resultados de pesquisa. Se você acha que o Haddad com 14% teve um resultado surpreendente, gostaria muito que você deixasse aqui o seu comentário e me seguisse lá no Twitter. O meu Twitter é arroba